aí, galera. Marcos Jaggernaut. Tô aqui de novo com o Brunão aí, ó. Beleza, essa galera. Camisa aí, Zé. Vanderlan, né? Tamo aí. Vai. É natural, porra? Natural, velho. Mas quando for usar... Vanderlan. Isso aí, ó. Então, galera, a gente já tá aí com 3 semanas, né, de dieta aí e tal. Você já sentiu alguma diferença aí? Conta sim. Pra nós aí. Sim, a gente começa a sentir, tipo, em questão de força mesmo. Você sente seu corpo dando uma mudada, tipo assim, como tem pouco tempo, a gente não sente aquela mudada drástica e tudo mais, mas a gente começa a sentir um pouco mais murchinho, um pouquinho menos forte nos seios. Mas... É igual eu falei, né? Primeiro dá uma piorada, né? Pra depois melhorar. Então pode ir tranquilo aí, mantém firme aí na dieta, que daqui a pouco começa a aparecer a definição. No início a gente sente, né? Igual você falou aí, sente um pouco mais fraco. Você sente que está um pouquinho mais murcho, né, a musculatura, mas isso é normal, isso é parte do processo do cut, né? E com o tempo vai melhorando, aí você vai começar a queimar gordura, e aí lá na frente, a manobra que a gente faz de carb up, você enche de novo a musculatura, porém mantendo a definição que você está naquele momento. Então, o processo final é sempre sensacional. Mas passar por esse processo, principalmente nessa parte inicial, é bem complicado mesmo. É meio chato, meio ruim assim. Você sente que o corpo tá pior, que o shape não tá respondendo direito, você começa a perder força. Mas é normal isso aí. Então segue firme aí. E vão treinar hoje o quê? Costas? Né? Vamos ver como é que tá esse treino de costas seu aí, né? Vamos lá. Bora. Então valeu, galera. Acompanha aí. Vou fazer um treininho de costas com o Bruno aqui. Vou passar para ele alguns exercícios e tal. A gente sabe que costas é a musculatura principal, né? Tanto para bens físicos ou para qualquer categoria. As costas têm que estar bem e normalmente os brasileiros hoje têm as costas meio fracas, né? Então a gente tem que tentar fazer do Bruno aí um ponto forte dele, as costas. Então treinar bem pesado, porém com técnica e com postura. Beleza? Então vamos lá. Valeu. Acompanha o treino aí. Então, galera, eu vou começar aqui agora com o pulley. Nesse aqui, ele vai fazer, pega lá na barra lá, ó. Ele vai projetar o cotovelo dele pra frente aqui, ó. E forçar mais a lateral das costas dele aqui, ó. A asa, né, que a gente chama. Então, na hora que ele for fazer o exercício, ele vai projetar o cotovelo à frente. Então, ele não vai jogar o cotovelo pra trás. O cotovelo dele vai estar sempre descendo rente ao tronco dele ou levemente à frente do tronco dele. Vai depender de como ele tem, né, o ombro dele aqui, eu por exemplo não consigo jogar tão pra frente porque meu ombro ele é meio zoado, mas o Bruno aqui eu tenho certeza que ele vai conseguir. Então vamos lá, vai puxar aqui, ó, jogou o ombro pra frente, ó, o cotovelo, desce, ó, isso, tá vendo, ó, projeta levemente à frente, bora, dá uma ajuda nele aqui, isso, estica o braço lá em cima, ó, e desce. Bom, lá em cima, desce. Lá em cima, desce. Bora. Ó o cotovelo. Mais um, bom. Fechando o cotovelo, boa, atrai, boa,
agora é o seguinte, ele vai pegar mais aberto e vai projetar o cotovelo dele, ó, pra frente também. Nós vamos trabalhar agora essa parte mais alta aqui das costas. Aí, ó. Boa, não deixa o cotovelo fechado. Aberto. Aí. Bora. Estica embaixo. E só. Boa. Vamos. Essas costas aí. Bora. Vamos. Vai mais, vai mais, vai mais. Bora. Então essa é a ideia. Nós vamos fazer aí, então já tem, dá para perceber que já começou a ter um pouco de resultado, mas ainda são poucos dias que aconteceu, né, que a gente estava fazendo. Então ele ainda vai melhorar mais ainda. A gente percebeu que as costas já começou a aparecer um pouquinho mais ali a definição. Só que agora que é a parte que ele vai realmente começar a queimar gordura, vai ser agora. Por enquanto você só perdeu quantos quilos? Pô, perdi uns 3, não, 2 e meio por aí. Pois é, perdeu 2 quilos mais ou menos, provavelmente muito mais de água mesmo, e agora sim que vai começar a perder a gordura. Então é isso aí, acompanha aí essa preparação que nós estamos fazendo. Com campeonato ou não, nós vamos até o final deixar ele pronto para um campeonato. Se tiver o campeonato, a gente participa, se não tiver, joga para quando ter. Beleza? Boa. Valeu, galera.